Este é o hostel que eu estou em na Austrália, em Brisbane. É o Corona, no Corona, The Chili Backpackage. Tem uma linda vista, é delicioso. Vou-vos mostrar um bocadinho aqui esta parte, que é lindíssima. E aqui o Relax Stuff. Relax Stuff. It's lovely. I love so much this bridge. Adoro aquela ponte, é lindíssima. E pronto, por aqui estou, tranquilamente. Por mais 2 dias, depois regresso a Cairns, depois Singapura e finalmente Lisboa. Abraços, até logo.